Mudaram as estações, nada mudou. Mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Está tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que pra sempre, sempre acaba. Pois nada vai conseguir mudar o que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. E aí então, estamos bem. Mesmo com tantos motivos pra deixar tudo como está, nem desistir, nem tentar, agora tanto faz. Estamos indo de volta. Estamos indo de volta pra casa. Obrigada.